Mi nombre es Deyanira y en la clase de hoy veremos cómo se forma el pretérito imperfecto del subjuntivo. ¿Qué es el pretérito imperfecto del subjuntivo? Este se utiliza en oraciones simples y subordinadas para hacer referencia a algo sucedido con anterioridad o al mismo tiempo que el momento en que se habla. Em função de si, o verbo de la oração principal está em presente ou em passado. Expressa, además, cortesia ou cautela. Ok? Vamos para o português. Então, gente o pretérito imperfeito do subjuntivo não confunda com o perfeito, tá? É imperfeito do subjuntivo, ele se utiliza em orações simples e orações subordinadas, que serve para fazer referência a algo que já aconteceu anteriormente, né? Ou que está acontecendo no tempo em que está se falando, tá? A função, em função de si o verbo da oração principal está no presente ou no passado. Lembre de algo que já aconteceu ou de algo que está acontecendo agora. Então, por isso que o verbo da oração principal está no presente ou no passado, dependendo da situação. Também outra característica é que ele expressa cortesia ou cautela, cuidado, OK? A continuação Te proponemos una explicación completa y sencilla de los casos en que el español rige en el tiempo del subjuntivo en pretérito imperfecto, así como las normas de conjugación para los verbos regulares e irregulares. En la sesión de ejercicios también puedes practicar lo que has aprendido, ¿ok? Vamos para el portugués, entonces a continuación. Nós vamos ver, né, como esse é, tempo e esse modo verbal são aplicados, né, dentro do espanhol, tá? E posteriormente você irá praticar ou colocar isso em prática nas atividades, OK? Vamos para o próximo slide. Exemplo. Mi padre trabaja en un taller. No creo que pudiera trabalhar en ningún otro sitio. Es como si es rejuveneciera cada vez que llega al trabajo. Siempre quiso tener un taller de coches que fuera suyo. Ojalá yo tuviera tan claro lo que quiero hacer. ¿Ok? Entonces vamos para, para el portugués. Português. la primera oración, no creo que pudiera. ¿Ok? Pudiera. Está no pasado. ¿tá? Trabalhar em nenhum outro sítio. É como se rejuveneciera. Como se ele voltasse a ser jovem, ok? Então, todos os verbos estão marcados, estão sublinhados dentro das orações. E como vocês podem ver, pudera, rejuveneciera, fuera e tuviera estão em passado, ok? Uso del pretérito imperfecto del subjuntivo. Gente, o uso, tá? Deste modo e tempo verbal, não esqueçam que tempos verbais nós só temos três: pretérito, presente e o futuro. Para cada tempo verbal, existem vários modos verbais. E o, o tempo é pretérito, tá? Modo imperfeito e subjuntivo, tá bom? Então, por favor, não esqueçam disso. Tempo só tem três, modos tem vários para cada tempo. Então, uso do pretérito imperfeito do subjuntivo. <coughs> Perdão, gente. O subjuntivo se utiliza em espanhol em dois tipos de orações: orações simples e orações compostas. Então, <coughs> vamos para português o pretérito, né, do sub, o pretérito imperfeito do subjuntivo, ele se utiliza em espanhol em dois casos, tá? Nas orações simples, né, e nas orações compostas. Vamos para as orações simples. Acompanhe a leitura em espanhol. O uso do subjuntivo é obrigatório, sendo o único verbo da oração em los casos seguintes. ORAÇÕES EXCLAMATIVAS QUE EXPRESSAM UM desejo QUE NÃO PODE REALIZAR-SE. exemplo OJALÁ EU TUVIERA TÃO CLARO O QUE QUERO FAZER. QUEM TUVIERA DE NOVO 20 ANOS. ENTÃO, VAMOS PARA O PORTUGUÊS. ORAÇÕES SIMPLES, O PRIMEIRO TIPO DE ORAÇÃO DO PRETÉRITO IMPERFEITO DO SUBJUNTIVO, TÁ? ENTÃO, ORAÇÕES SIMPLES, NESTE CASO, o uso do subjuntivo é obrigatório sendo que o único verbo dentro da oração né, da oração simples né, é ele está no passado tá então qual é, a, é, é qual é a característica marcante é uma oração exclamativa que expressa um desejo que não pode ser realizado por exemplo, Ojalá, é quem dera, oxalá, né? Eu tivesse tão claro o que eu quero fazer. Quem quem me dera tivesse 20 anos novamente ou 20 anos de novo, tá? Então, todos os verbos das orações estão no passado, tá bom? E são. Eh, desejos que não podem ser realizados, por exemplo, não, o tempo não vai voltar e a pessoa não pode voltar a ter a mesma idade que tinha. Orações subordinadas. Segundo caso, em las oraciones subordinadas, el verbo se conjuga en subjuntivo en los siguientes casos. Exemplo, perdón, depois de, como e depois de si. Por exemplo, é como se si rejuveneciera quando está em el taller. É como, ojo, como e sim. É como se si rejuveneciera quando está em el taller. Ok? Vamos para o português. Nas orações subordinadas, o verbo se conjuga no subjuntivo nos seguintes casos. Depois de. Como se, si, ok? Por exemplo, é como se si rejuveneciera. Ou seja, é como se ele voltasse a ser né, jovem novamente. Outro exemplo, em orações que expressam prudência ou cortesia mediante verbos como querer, poder, dever, etc. Ok? Etc. não é um verbo. Vamos para o português? Então. Segundo caso de orações subordinadas, como por exemplo, é, orações que expressam cortesias me, mediante o verbo. É, exemplo, querer, poder, dever, etc. Tá? Vamos para o exemplo. Exemplo: O condutor, é, el condutor quisiera ter todo listo para esta tarde, ou seja, o é, um motorista. Queria ter tudo pronto para hoje à tarde, tá? Então, tá aí, ó, quisiera, del verbo querer, ok? Outro verbo, né, um, um dos verbos, perdão, de cortesia, tá? Vamos para o espanhol. Se o verbo da oração principal está em imperfecto ou em condicional simples, a ação do subjuntivo tem lugar de forma simultânea ou posterior. Ou seja, se o verbo da oração principal está no imperfeito ou no condicional simples, a ação do subjuntivo vai ter lugar de forma simultânea ou posterior. Vocês podem acompanhar o slide e fazer a leitura do restante dos exemplos, tá bom? Vamos para o próximo slide. Conjugação de verbos regulares em pretérito imperfeito del subjuntivo ou seja, conjugação de verbos regulares no pretérito imperfeito do subjuntivo. Nós temos persona, que seria pessoa, né? E é, verbos terminados com ar, verbos terminados com er, verbos terminados com ir. Gente, os verbos terminados com ar, er e ir são para sempre verbos regulares e para os irregulares também. Mas cada verbo irregular tenha a sua especificidade, OK? Então, para eh, persona yo, tú, él, nosotros, vosotros, ellos e elas. Yo, tú, él, singular, nosotros, vosotros, ellos e ellas, plural. Yo hablara, tú aprendiera e yo, perdón, yo hablara, aprendiera e viviera tudo no passado, tá? Tu hablaras, aprendieras e vivieras. Ok? E ele, ela, você, falara, aprendiera ou viviera. E temos a segunda forma abaixo, logo em seguida. Então, gente, vamos para o português. Na primeira pessoa, temos o verbo falar, aprender e Viver, e temos duas formas de conjugar esse verbo, ok? No passado e no subjuntivo, ok? Então, hablara, passado, hablasse, subjuntivo, aprendera, passado, aprendesse, subjuntivo, viviera, hablar é... viviera, passado, viviese, subjuntivo, tá. Para conjugar um verbo em pretérito imperfeito do subjuntivo, se eliminam as terminações de infinitivo, ar, er, ir, ok? Próximo slide. Conjugação de verbos irregulares. Gente, os verbos têm é, a sua irregularidade. A gente descobre a partir da conjugação dele no tempo verbal que é, é posteriormente definido, tá? No passado, no presente, no futuro. E vai variar de pessoas. Não todos os verbos vão ter a mesma irregularidade na mesma pessoa, tá bom? Então, aqui nós podemos ver um exemplo. Personas, yo, tú, él, nosotros, vosotros, ellas e ellos. E os verbos ir e ser. Yo fuera, yo fuese, ok? Tu fueras, tú fueses. Ele fuera, ele fuese. Nosotros fuéramos, nós fuésemos. Vosotros fuerais, vosotros fueseis. Eles e elas fueram, ellos, ellos, vocês fuesen. Ok? Essa é a conjugação para os irregulares do imperfeito do subjuntivo. Tá bom? Agora vamos aos exercícios. Para os exercícios. Gente, para fazer esses exercícios, tá? Você vai eles escolher uma forma, tá? Estaria genial que alguém. que alguém hiciera o quê? La comida. Trajera, cocinara, hiciera. Então, vocês vão colocar um verbo que se encaixe no subjuntivo, tá? no imperfeito do subjuntivo. Na. Primeira questão de 1 um a 5, vocês vão procurar um verbo que se encaixe dentro do contexto, porém que esteja no subjuntivo, tá bom? Na segunda, né, vocês vão conjugar o verbo que está entre parênteses no pretérito imperfeito do subjuntivo, tá? E fazer, né, é, a correção a partir da nossa correção aqui, tá bom? Então, vamos para a correção. Então, temos aí todas as respostas, vocês podem acompanhar pelo slide e não se esqueçam de, para esta e outras aulas, estarem acessando a plataforma Eduque, ok? Então, até a próxima!